Boa tarde a todos. CPI da massa assáltica, criado pelo requerimento 68 de 2018. Oitiva de testemunha. Presidente, a comissão parlamentares de inquérito destinam-se a apurar irregularidades sobre o fato determinado na administração pública municipal. Essa CPI foi criada pelo requerimento 68/2018 e foi aberta para apurar as denúncias narradas plenamente no procedimento preparatório de inquérito civil número 42.047.1.0000.25.6/2018-5, instaurado pela portaria número 256/18. Da Promotoria de Justiça de Vinhedo, em relação à aquisição de insumos destinados aos serviços municipais, obras, reparos, realizados pela administração direta e indireta, Prefeitura e Sanebave, no município de Vinhedo, bem como respectivos procedimentos, controle de entrega, conferência de qualidades e de quantidade e qualidade, pesagem, distribuição e armazenamento. A testemunha poderá ser assistida por advogado e fará sob palavra de honra a promessa de dizer a verdade do que souber e for perguntado, devendo esclarecer seu nome, sua idade, seu estado e sua residência, sua profissão, lugar onde exerce sua atividade, se é parente, em que grau, de alguma das partes, ou quais suas relações com qualquer delas, e relatar o que souber, explicando sempre as razões de sua ciência ou circunstâncias pelas quais possa avaliar-se de sua credibilidade. Se o juiz, ao pronunciar sentença final, reconhecer que alguma testemunha fez afirmação falsa, calou ou negou a verdade, remeterá a cópia do depoimento à autoridade policial para instauração de inquérito. Essa comissão parlamentar de inquérito, por mim presidida, conta ainda com relatoria do vereador Sandro Rebeca e com a participação da vereadora Flávia Bittar. Comunico que, caso haja desvio do assunto ou perturbação à ordem de trabalhos, o autor será advertido, podendo ser cassado a palavra ou determinar a sua retirada do recinto. Primeiramente, vamos proceder à qualificação da testemunha, concedendo aí depois, né? Depois. Tá. Vamos lá. E quero deixar todos cientes, tá, que pela primeira vez, né, nessa oitiva, tá, está sendo transmitido ao vivo, tanto no Facebook da Câmara, tanto no YouTube da Câmara Municipal também, tá? Gostaria da presença da Ariadna Soraya Petertin. O sobrenome. Vamos lá. Aí depois nós chamamos esse daqui, ó. Daninho ou a empresa? Acho que o Daninho. Tá. Pra gente chamar isso. Beleza? É aqui, ó. Ó, pode sentar aqui, ó. Isso, qualquer um, tá? Tá. Beleza, obrigado. Primeiramente, vamos proceder à qualificação da testemunha, colhendo todas as informações necessárias à instrução dos autos. Nome? Aperto isso. Ariadne Soraya Petertin.
RG 40937447, dígito 7. CPF 313-101-35835. Endereço: Rua Engenheiro José Aurélio Frediani, 155, Jardim Alba. Profissão: Guarda Civil Municipal. Pegou? Vamos lá. Ariadne, na outra oitiva que a gente realizou, né, a gente enviou uma lista, foi enviada uma lista para a prefeitura sobre as placas dos caminhões, né, que foi naquela questão, foi você que fez todo o levantamento, se entrou ou não saiu. E aí você disse para nós que houve que não foi enviado a lista que a gente tinha mandado para vocês, né? É, na verdade, não que não foi enviado, né? Não, foi enviado, eu segui pela cópia da ouvidoria, que chegou até a mim, né? Primeiro vem a cópia da ouvidoria com os emplacamentos, e atrás tinha o ofício que você havia enviado para eles. E foi por ali que eu segui. Tá, só que aí o que acontece? Foi constado que algumas placas de caminhões não foi enviado para a gente, né? Eu estou com um ofício aqui que foi enviado. Você pode confirmar se foi essa listagem mesmo, se foi esses documentos para você? Eu não tenho nenhuma cópia. Você pode me mostrar? Vou mostrar para você. Tá, ok. Olha, eu não vou me recordar se foram todas, mas algumas eu me recordo. Tá, sim. Mas você viu que tem o logo, né, da Câmara Municipal. Sim. Constava isso? Sim. Tá. Quero confirmar a presença da Flávia Bittar também, tá? Ok. Você quer fazer alguma pergunta? Tá. Teve alguma interferência sobre essa listagem de alguma pessoa? Para mim? Isso. Não. Você não se sentiu pressionada, né? Não, de maneira alguma. Você informou que algumas câmeras não foi. Não teve entrada de caminhões porque as câmeras não estavam funcionando. Isso oscila bastante. Né? Tá, isso prejudicou fazer esse levantamento? Sim. De alguma forma, sim. Tá. Porque não é uma incerteza, né? Se entrou ou não, devido a alguns pontos não estar funcionando. Então, não tenho como dar certeza se realmente esses emplacamentos que faltaram, ele não adentrou ao município. Tá, é que eu tenho, igual eu comentei, né? Que você falou que foi enviada uma outra lista pro Elvis, né? Foi o Elvis que enviou uma outra lista, não sendo aquela lista que eu tinha passado. Na verdade, foi um resumo dessa daí. Foi um resumo. Essa daí ela está detalhada placa e dia, placa e dia. Então, ele colocou o emplacamento e os dias e os meses que você havia pedido. Tá, então, né? Não, então e não, aí tá... Você está dizendo que não foi seguido a relação conforme eu mandei para você. Foi um resumo isso, que ele mandou para você. Isso. Tá, entendi.
Isso dificultou um pouco, porque como a gente fez a relação, né, das placas e caminhões, com as notas e tudo, porque essa lista consta as placas e os caminhões e as datas que entraram, para a gente fazer o confronto, entendeu? Então, aí você está dizendo que foi um resumo que foi feito da, sim, da placa. Sim, o emplacamento, do mês. Como aí, vou dar um exemplo, o R, ERO, alguma coisa. ERO, isso. Isso, aí você pede várias datas. Então, você colocou linha por linha data, né? Ele não, ele colocou o emplacamento e as datas que foram solicitadas. E aí eu segui as datas, mas não toda a listagem. Você chegou a assinar algum documento desse que ele enviou para vocês? Não, só o relatório que eu fiz, que eu montei. Tá, mas aí tem não foi eu que recebi, né? Na verdade, tá. O relatório deles, não, o ofício deles veio para mim pela mão do comandante, né? Alguém lá deve ter recebido. Tá, mas você deve ter assinado, ok, alguma coisa sobre esse documento que o Elvis enviou para vocês, eu sei no resumo, ou não? Não. Não assinou? Não, passa então, pelo protocolo, o protocolo enviou para o meu setor, que era eu que montei, né? Tá. Então, alguém lá recebeu, não vou te saber informar quem foi que recebeu, que deu ok para eles. E com o que fica essa... Se foi enviado para a prefeitura esse resumo, então, que o Elvis tinha mandado, vocês enviaram para ele, é isso? Eu passo para o comandante, aí eu não, provavelmente ele envia novamente para a ouvidoria. Tá, você quer fazer alguma pergunta? Não? Tá. Então, não é só isso, então, Arília. Tá ok. Tá? Obrigado, tarde. Viu? Imagino. Bom trabalho. Obrigada. Já, só que ainda não deixo...